Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros padres, caríssimos peregrinos, um bom dia para todos e bem-vindos a este lugar, onde somos convidados a encontrar-nos com a raiz da nossa fé, pelas mãos de Maria. E neste momento, que é o supremo de qualquer peregrinação, o da Eucaristia, vamos pedir à Senhora que nos ajude a entrar no mistério do amor do Seu Filho, que nos é revelado na celebração de cada Eucaristia. Preparemos-nos para a celebrar dignamente, reconhecendo humildemente que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de encontrar sempre a alegria no vosso serviço, porque é uma felicidade duradoura e profunda ser fiel ao autor de todos os bens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco virei na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Início do livro do Apocalipse do Apóstolo São João. Revelação de Jesus Cristo, que Deus lhe concedeu para mostrar aos seus servos o que há de acontecer muito em breve. Ele deu a conhecer ao seu servo João, pelo anjo que enviou, e João confirma a palavra de Deus e o testemunho de Jesus Cristo em tudo o que viu. Feliz de quem ler e dos que ouvirem as palavras desta profecia e observarem o que nela está escrito, porque o tempo está próximo. João às sete igrejas de Ásia. A graça e a paz vos sejam dadas por aquele que é, que era e que há de vir, e pelos sete espíritos que estão diante do seu trono. Eu ouvi o Senhor que me dizia, ao anjo da igreja de Éfeso, escreve, eis o que diz aquele que tem as sete estrelas na sua mão direita, e caminha no meio dos sete candelabros de ouro. Conheço as tuas obras, o teu trabalho e a tua perseverança. Sei que não podes suportar os maus, que puseste à prova aqueles que se dizem apóstolos sem o serem, e descobriste que eram mentirosos.
Tens perseverança e sofreste pelo meu nome, sem desanimar. Mas tenho contra ti que perdeste a tua caridade primitiva. Lembra-te de onde caíste, arrepende-te e pratica as obras anteriores. Palavra do Senhor. Que não segue o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores. Mas antes se compraz na lei do Senhor, e nela medita dia e noite. Ao vencedor é como árvore plantada à beira das águas. Dá fruto a seu tempo e sua folhagem não murcha. Tudo quanto fizer será bem-sucedido. Ao vencedor indiferente é a sorte dos ímpios, são como palha que o vento leva. O Senhor vela pelo caminho dos justos, mas o caminho dos pecadores leva à perdição. Ao vencedor
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus se aproximava de Jericó, estava um cego a pedir esmola sentado à beira do caminho. Quando ele ouviu passar a multidão, perguntou o que era aquilo. Disseram-lhe que era Jesus Nazareno que passava. Então ele começou a gritar: Jesus, filho de David, tem piedade de mim. Os que vinham à frente repreendiam-no para que se calasse, mas ele gritava ainda mais: Filho de David, tem piedade de mim. Jesus parou e mandou que lhe o trouxessem. Quando ele se aproximou, perguntou-lhe: Que queres que eu te faça? Ele respondeu-lhe: Senhor, que eu veja. Disse-lhe Jesus: Vê, a tua fé te salvou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e seguiu Jesus glorificando a Deus. Ao ver o sucedido, todo o povo deu louvores a Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos padres, amadíssimos irmãos e irmãs, partilhemos e escutemos com o coração o que a Palavra de Deus hoje nos diz em cada uma das leituras. Começaria a minha partilha pela primeira leitura tirada do livro do Apocalipse, que hoje começamos a ler de forma sequencial nos dias feriais. O texto de hoje é composto de duas partes. A primeira, logo o início do livro do Apocalipse, que manifesta a intenção do autor sagrado de manifestar, de descobrir, de revelar o mistério de Deus na história e o mistério da caminhada da Igreja nessa mesma história. E a segunda parte, que é o anúncio, o apelo às igrejas que este texto quer deixar, as sete igrejas. Hoje é o apelo à igreja de Éfeso que o texto nos deixa. Gostava de sublinhar apenas alguns aspectos desta leitura que são muito belos. Em primeiro lugar, a descrição da igreja de Éfeso, que era uma cidade importante, até por isso ela tem a primazia na descrição das sete igrejas, ou no apelo, ou nas cartas às sete igrejas. E uma igreja que é perseverante naquilo que faz. Uma igreja que tem obras, não apenas teorias, tem obras concretas. Uma igreja que tem o cuidado de que a doutrina seja a verdadeira, de que a doutrina seja aquela de Jesus Cristo, e recusa e luta contra os falsos profetas que porventura na comunidade se poderão levantar. É uma igreja que tem aspectos muito belos, quer na vida, quer na atitude. Obras são obras, não pode haver fé sem obras, dirá Santiago. Obras são obras, e a perseverança no meio das provações é um dom de Deus importante e um testemunho muito importante. Mas, apesar desses aspectos positivos que o autor sagrado é capaz de referenciar e sublinha, há, porém, um aspecto negativo. Perdeste a tua caridade primitiva. É muito interessante que a palavra grega que está por trás desta palavra que nós traduzimos por caridade é uma palavra que indica comunhão, agapê, de onde vem depois também o sentido da Eucaristia, como comunhão. E perdeu esta comunhão primitiva. É muito interessante que São João, no Evangelho,
naquele discurso, ou naquela interrogação, naquela conversa entre Jesus ressuscitado e Pedro, lhe faz essa pergunta, a primeira e a segunda perguntas, utilizam este verbo, tu amas-me, nós traduzimos assim. Mas a palavra mais forte seria, tu estás em plena comunhão comigo, em comunhão de coração. Também o autor São Lucas, nos Atos dos Apóstolos, fala da Igreja como comunhão de corações, um só coração e uma só alma. Creio que nos devemos interrogar sobre isto. Podemos ter uma Igreja muito dinâmica, com obras muito belas, defensora da verdadeira fé, mas a comunhão. Mas a comunhão de corações. Mas esta caridade que é comunhão entre pessoas, somos dela servidores, somos dela construtores? Uma pergunta e uma inquietação que fica no coração de cada um de nós. E último aspecto desta leitura, muito bonito, aquele que aparece como figura central, caminha no meio dos candelabros. Os candelabros são as igrejas. É uma forma, uma imagem de falar das igrejas. E o Senhor não está parado. Caminha no meio dos sete candelabros. Como caminha hoje com a sua igreja e na sua igreja. Jesus caminha conosco em igreja. E em igreja que é e deve ser sinal e expressão de comunhão. Isto em relação à primeira leitura. Em relação ao Evangelho, temos mais uma descrição da cura do cego de Jericó. Como sabeis, aparece não só na versão de São Lucas, mas também em São Marcos. Lemos lá há pouco tempo, num domingo. E na versão de São Mateus, que tem ainda uma outra forma e uma outra estrutura dela falar. Aparentemente o texto é igual, mesmo as invocações messiânicas do cego de Jericó são paralelas, não tem grande diferença. O que tem diferença, e agora voltando ao texto de São Lucas, é uma coisa que nós não lemos, que é os versículos anteriores à cura do cego de Jericó. O que é que acontece nos versículos anteriores? Jesus tinha dito aos seus discípulos qual era o seu destino em Jerusalém. Ia ser a Jerusalém para dar a sua vida. E eles não acreditaram. E um cego acreditou. Para mim, a inquietação que o Evangelho hoje me coloca, é quem é que são os cegos, é quem é que são aqueles que veem. Aparentemente, os discípulos eram os cegos, que não foram capazes de perceber o processo salvador que Jesus ia realizar em Jerusalém. Estamos a caminho de Jerusalém no Evangelho de São Lucas. Não perceberam. Porém, alguém que é cego tinha a visão interior da fé, que depois se manifesta numa visão total. Nós também a teremos um dia depois da nossa morte, essa visão de Deus. Mas na nossa vida concreta, somos cegos porque não vemos com os olhos da fé, ou pretendemos ver, mas de facto somos cegos, porque a fé não brilha nos nossos corações. Talvez que a figura do cego de Jericó seria aquela que mais nos deveria identificar. Aqueles que, no meio de trevas tantas vezes e de inseguranças, buscam aquele que é o Messias, e nos pode deixar ver em profundidade a ação de Deus na nossa vida.
Irmãs e irmãos, apesar da luz da fé que nos foi dada, ainda são dessas as trevas que nos envolvem. Como o cego de Jericó, invoquemos o Senhor dizendo: Senhor, aumentai a nossa fé. Pelos fiéis que nas provações chamam por Jesus, pelos catecúmenos que passo a passo descobrem, e por todos os que pelo Filho louvam o Pai, oremos. Pelas igrejas que estão nas mãos de Cristo, pelas que o Senhor louva pelas suas boas obras e pelas que Ele convida à fidelidade primeira, oremos. Pelos pastores que trabalham com perseverança, pelos que perderam a sua caridade primitiva e pelos que se arrependem e voltam a ser o que já foram, oremos. Pelos cegos que vivem tristes e sem esperança, pelos que recuperam a vista que tinham perdido e pelos que pela fé vêm a Deus, oremos. Pelos fiéis que renovam as promessas batismais, pelos que reconhecem no seu íntimo foi a fé que me salvou e pelos que por ela glorificam o Senhor, oremos. Senhor Deus de misericórdia, que escutais os que vos pedem e o que não têm, acolhei as nossas súplicas e atendei-nos. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, que os dons oferecidos para a glória do vosso nome nos obtenham a graça de vos servirmos fielmente e nos alcancem a posse da felicidade eterna. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por amor criastes o homem, embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam. Os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes,
cantando humildemente o vosso louvor. Santo, Santo, vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Oh.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou digno que entreis a minha morada, mas tenho a palavra e serei salvo.
maldade fala o ímpio no seu coração. A seus olhos não existe o temor de Deus. Mas a si próprio se ilude, para não descobrir nem odiar a sua iniquidade. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos a luz. As palavras da sua boca são más e enganosas. Deixou de pensar com sensatez e de fazer o mal. Em seu leito maquina a iniquidade. Anda pelo mau caminho e não se afasta do mal. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos a luz. Senhor, até aos céus se eleva a vossa bondade e até às nuvens a vossa fidelidade. A vossa justiça é como os montes altíssimos, os vossos juízos são como o abismo profundo. Senhor, vós salvais os homens e os animais. Em vós, Senhor, está a fonte da vida. Na vossa luz veremos a luz. Na vossa luz veremos.
Senhor é minha luz e salvação, a quem hei de temer? O Senhor é protetor da minha vida, de quem hei de ter medo? O Senhor é minha luz e minha salvação. Oremos. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente vos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vou agora abençoar os objetos religiosos que porventura tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazer que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Caros padres, caros peregrinos, um bom dia para todos, um bom resto de dia para todos. Bom regresso a vossas casas, se for sinal disso, se for caso disso. E continuemos este tempo importante aqui em Fátima, para irmos às fontes da nossa fé, que por Maria encontramos em seu Filho Jesus Cristo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.